Olha que munição linda, Paulo. Linda, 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 linda. Mas você tem o quê? Uma coisa que se aprecia isso como se fosse uma joia, uma É, coisa. por aí. Eu tô te falando, é uma paixão. É a arte, né? Essa é a saga de um cidadão comum buscando entender o mundo das armas no Brasil. Para que atiradores esportivos querem 60 armas, sendo que 30 de calibre restrito? Eu vou parafrasear o vice-presidente. É pouco. Quem tem dinheiro para comprar isso? Tem cliente que compra? Você nunca vai pegar uma arma só para assustar alguém. Não, se você for pegar uma arma e precisar, você vai ter que usá-la. Tem uma frase muito forte: quem possui uma arma de fogo faz um pacto com a morte. Então essa é a minha arma que eu tô há 6 ou 7 meses esperando por ela. Agora, a pessoa comprar uma arma, levar essa arma para casa, colocar na gaveta e achar que pronto, resolvi o meu problema de segurança, isso também é falso. Então o cara tem que pensar 10 vezes, ele quer andar armado? Então treina, se capacita, faz a tua parte. Muito bom, hein? Tem um discurso que diz que, ah, não, a gente deveria liberar as armas e punir melhor. A gente não consegue punir nem o que está acontecendo. Pessoas têm essa pseudo-sensação de segurança, de que eu tendo uma arma em casa, eu vou conseguir me defender de qualquer invasor. Essa é pro apocalipse zumbi se um dia acontecer. Tomara que não aconteça, mas a gente está pronto, ó. O cidadão deve ter pelo menos paridade de forças para se proteger daquele inimigo que o Estado não conseguiu proteger ele. O que a gente quer é garantir o direito à legítima defesa. É mais fácil essa arma estar envolvida em acidentes, em suicídios, do que numa legítima defesa bem-sucedida. É. Mas será que o Brasil está pronto?